Muito bem, estamos concluindo mais um serviço de tela mosquiteira, como vocês podem dar uma olhada. Tela mosquiteira para três janelas aqui. Aqui é um ambiente muito verde, tem muito mato. Isso tem risco de pernilongo, além de animais peçonhentos. Como vocês podem dar uma olhada, a tela fica bem, bem fácil. Tela de correr, encostou aqui. Tem a vedação com a escovinha. Tem uma escovinha na lateral aqui também, ó. Como vocês podem dar uma olhada. Tem essa daqui também, ó. Todas são iguais. Encostou aqui, vedou 100%. Escovinha de vedação na lateral também. A mesma coisa. Tela de correr bem prática. Encostou ali, vedou. Precisou de qualquer tipo de serviço, entre em contato. Número é 319-8681-8319.